Buenas. Estou aí para, como prometido, aí a lembrança agora com a divisão de compasso, com os baixos. Espero aí que estejam tudo na paz. Hoje, tomando aí um mate, aí um chimarrão, sabendo que o 24 de abril de 2020, 24 de abril é dia do chimarrão. Então hoje é dia do chimarrão e vou aproveitar brindar aí vocês aí com esse vídeo aula aí da divisão de compasso aí da introdução, lembranças aí do Thelma de Lima Freitas. Fez muito sucesso aí na interpretação aí do Porca Velha aí da música do sul do Brasil e música gauchesca. Então é uma valsa em Fá, o tom dela é Fá, né? Vocês já pegaram a parte mão direita, mão esquerda, 1, 2, 3, 1, 2, 3. E nós estamos com ela aqui dentro da escala de Fá maior. E vejo que nós temos, eu vou fazer aqui a primeira semifrase, depois tem a segunda semifrase que vai formar uma frase, depois mais outra semifrase, mais duas semifrases, vamos dizer assim, que vai formar outra frase. As duas frases vai formar um período musical. E essas semifrases, elas estão numa simetria, que se você prestar atenção e cuidar, você tem cada semifrase 4 compassos. Então a simetria da música, né? Quando você vai compor uma música, você tem que ter todos esses cuidados, né? Não é chegar lá só e compor, você tem que saber as normas, né? As regras que tem de composição, para isso que tem todo o estudo, né? Teórico e tal, para que possa fazer isso, harmonia tradicional e composição, que foi quando eu estudei essa parte aí no Conservatório Musical Som Maior em Curitiba, né? Com o renomado maestro lá, o Valdir Teixeira. Então, por isso que eu entendo aí o que está feito ali, mas o que interessa para nós é aprender a executar isso. Vai todas essas semifrases, são 4 semifrases, iniciando com pausa no primeiro tempo, na direita não toca, toca o baixo primeiro. Então, como que vocês vão estudar isso para vocês terem uma precisão e uma música limpa, certinha e bonita? Vai ser isso aqui, ó. Sozinho. Agora de novo, ó. Duas aqui. Sozinho e... Agora, dó no baixo. Fechou essa semifrase. Vou seguir a outra semifrase com a nota dó no baixo, saindo com dó e mi aqui na mão direita, como vocês já aprenderam na videoaula anterior, aí, na aula anterior. Então, aqui, ó. Um pra cada, ó. Agora si bemol com 3 aqui, ó. 2 semifrases, fechei uma frase. Agora vou entrar em outra semifrase. Pausa com si bemol no baixo, ó. 2 aqui, daí. E agora um pra cada com fá no baixo, ó. Dó no baixo. Pausa. Agora um pra cada. E fechamos aqui, ó. Aí fechou um período musical. Repetindo um pouco mais rapidinho, ó. 2 toques aqui, ó. No baixo, ó. Novamente, para encerrar aqui essa ideia, ó. Pausa, daí dois toques dos dois acordes do baixo é no primeiro toque, ó. Agora.
sozinho. De novo. Dó, aqui dó e mi. Pausa. Daí. Agora um para cada. Três aqui. Si bemol. Pausa. Agora Fá no baixo. Dó no baixo. Pausa. Opa, aqui entra assim. Beleza? Eu digo que assim, agora já tocando, vocês vão chegar nisso aqui daí, ó. Legal, treine essa parte. Vamos ver se na sequência aí eu envio ela tocando completa e cantando aí, mostrando um pouco mais como fazer o acompanhamento e o canto. E eu devo também a Valsa das Flores também, feita, fazer ela tocando e cantando para que vocês firmem bastante. Não esqueçam, nós estamos trabalhando essas músicas no tom de Fá maior, com a escala terça, escala uníssona. E a escala em terço. Opa! Se não pegar o Si bemol aqui, sem chance, né? Desentoa e realmente fica em Dó. Se eu deixar sem o Si bemol aqui, eu fazendo essa pegada assim, esse é Dó maior, começando com Fá e Lá, ó. Torna Dó. Então, o que vai diferenciar de Dó para Fá é o Si bemol aqui. Beleza? Feito isso, um abraço a todos aí. Bom final de semana, tudo bom. Vamos ver se de repente, amanhã que é sábado, ainda a gente já adianta mais algumas coisas aí. Fiquem atentos aí, acompanhando a rede social. Alguém está colocando videozinho aí para mim passar para como exemplo, para motivar os alunos aí. Então, se você tem uma música aí que você está tocando bem e tudo mais, grave ela, me mande no zap aí, eu envio para meus alunos, como todos estão fazendo. Então, aproveite, mostre o que você já sabe, o que você aprendeu, que vale a pena. A gente vai se entrosando aí, beleza? Até em breve.